Algo poderoso desperta quando você usa as palavras certas. É como se o universo te chamasse pelo nome. O impossível deixa de ser um limite e se torna uma escolha. Existe uma energia em que você responde ao que pensa, sente e invoca. Quando a intenção se alinha à palavra, a realidade se curva como resposta. Tudo que você afirma com verdade começa a se mover no campo da imaginação até sua direção. O universo apenas aguarda o seu sinal. Olá, é um grande prazer te receber em nosso canal. Meu nome é Andréia Rocha e serei sua guia na prática de hoje. Antes de começar, escreva nos comentários: eu fiz o impossível acontecer. Gratidão por você estar aqui. Vamos começar? Eu despertei o impossível e abri caminhos que estavam selados. Eu despertei o impossível e transformei pensamento em realidade. Eu despertei o impossível e a vida respondeu com abundância. Eu despertei o impossível e tudo começou a se alinhar à minha vibração. Eu despertei o impossível e o tempo se tornou meu aliado. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu despertei o impossível e o universo reconheceu minha voz. Eu despertei o impossível e o que eu buscava passou a me encontrar. Eu despertei o impossível e transformei limites em conquistas. Eu despertei o impossível e tudo passou a acontecer com propósito. Eu despertei o impossível e a prosperidade passou a fazer parte da minha vida. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu despertei o impossível e abri caminhos que estavam selados. Eu despertei o impossível e transformei pensamento em realidade. Eu despertei o impossível e a vida respondeu com abundância. Eu despertei o impossível e tudo começou a se alinhar à minha vibração. Eu despertei o impossível e o tempo se tornou meu aliado.
Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu despertei o impossível e o universo reconheceu minha voz. Eu despertei o impossível e o que eu buscava passou a me encontrar. Eu despertei o impossível e transformei limites em conquistas. Eu despertei o impossível e tudo passou a acontecer com propósito. Eu despertei o impossível e a prosperidade passou a fazer parte da minha vida. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu despertei o impossível e abri caminhos que estavam selados. Eu despertei o impossível e transformei pensamento em realidade. Eu despertei o impossível e a vida respondeu com abundância. Eu despertei o impossível e tudo começou a se alinhar à minha vibração. Eu despertei o impossível e o tempo se tornou meu aliado. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu despertei o impossível e o universo reconheceu minha voz. Eu despertei o impossível e o que eu buscava passou a me encontrar. Eu despertei o impossível e transformei limites em conquistas. Eu despertei o impossível e tudo passou a acontecer com propósito. Eu despertei o impossível e a prosperidade passou a fazer parte da minha vida. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu despertei o impossível e abri caminhos que estavam selados. Eu despertei o impossível e transformei pensamento em realidade. Eu despertei o impossível e a vida respondeu
com abundância. Eu despertei o impossível e tudo começou a se alinhar à minha vibração. Eu despertei o impossível e o tempo se tornou meu aliado. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu despertei o impossível e o universo reconheceu minha voz. Eu despertei o impossível e o que eu buscava passou a me encontrar. Eu despertei o impossível e transformei limites em conquistas. Eu despertei o impossível e tudo passou a acontecer com propósito. Eu despertei o impossível e a prosperidade passou a fazer parte da minha vida. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu despertei o impossível e abri caminhos que estavam selados. Eu despertei o impossível e transformei pensamento em realidade. Eu despertei o impossível e a vida respondeu com abundância. Eu despertei o impossível e tudo começou a se alinhar à minha vibração. Eu despertei o impossível e o tempo se tornou meu aliado. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu despertei o impossível e o universo reconheceu minha voz. Eu despertei o impossível e o que eu buscava passou a me encontrar. Eu despertei o impossível e transformei limites em conquistas. Eu despertei o impossível e tudo passou a acontecer com propósito. Eu despertei o impossível e a prosperidade passou a fazer parte da minha vida. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
Eu despertei o impossível e abri caminhos que estavam selados. Eu despertei o impossível e transformei pensamento em realidade. Eu despertei o impossível e a vida respondeu com abundância. Eu despertei o impossível e tudo começou a se alinhar à minha vibração. Eu despertei o impossível e o tempo se tornou meu aliado. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu despertei o impossível e o universo reconheceu minha voz. Eu despertei o impossível e o que eu buscava passou a me encontrar. Eu despertei o impossível e transformei limites em conquistas. Eu despertei o impossível e tudo passou a acontecer com propósito. Eu despertei o impossível e a prosperidade passou a fazer parte da minha vida. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu despertei o impossível e abri caminhos que estavam selados. Eu despertei o impossível e transformei pensamento em realidade. Eu despertei o impossível e a vida respondeu com abundância. Eu despertei o impossível e tudo começou a se alinhar à minha vibração. Eu despertei o impossível e o tempo se tornou meu aliado. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu despertei o impossível e o universo reconheceu minha voz. Eu despertei o impossível e o que eu buscava passou a me encontrar. Eu despertei o impossível e transformei limites em conquistas. Eu despertei o impossível e tudo passou a acontecer com propósito. Eu despertei o impossível e a prosperidade passou a fazer parte da minha vida. Eu sinto muito.
me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu despertei o impossível e abri caminhos que estavam selados. Eu despertei o impossível e transformei pensamento em realidade. Eu despertei o impossível e a vida respondeu com abundância. Eu despertei o impossível e tudo começou a se alinhar à minha vibração. Eu despertei o impossível e o tempo se tornou meu aliado. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu despertei o impossível e o universo reconheceu minha voz. Eu despertei o impossível e o que eu buscava passou a me encontrar. Eu despertei o impossível e transformei limites em conquistas. Eu despertei o impossível e tudo passou a acontecer com propósito. Eu despertei o impossível e a prosperidade passou a fazer parte da minha vida. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu despertei o impossível e abri caminhos que estavam selados. Eu despertei o impossível e transformei pensamento em realidade. Eu despertei o impossível e a vida respondeu com abundância. Eu despertei o impossível e tudo começou a se alinhar à minha vibração. Eu despertei o impossível e o tempo se tornou meu aliado. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu despertei o impossível e o universo reconheceu minha voz. Eu despertei o impossível e o que eu buscava passou a me encontrar. Eu despertei o impossível e transformei limites em conquistas.
Eu despertei o impossível e tudo passou a acontecer com propósito. Eu despertei o impossível e a prosperidade passou a fazer parte da minha vida. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu despertei o impossível e abri caminhos que estavam selados. Eu despertei o impossível e transformei pensamento em realidade. Eu despertei o impossível e a vida respondeu com abundância. Eu despertei o impossível e tudo começou a se alinhar à minha vibração. Eu despertei o impossível e o tempo se tornou meu aliado. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu despertei o impossível e o universo reconheceu minha voz. Eu despertei o impossível e o que eu buscava passou a me encontrar. Eu despertei o impossível e transformei limites em conquistas. Eu despertei o impossível e tudo passou a acontecer com propósito. Eu despertei o impossível e a prosperidade passou a fazer parte da minha vida. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu despertei o impossível e abri caminhos que estavam selados. Eu despertei o impossível e transformei pensamento em realidade. Eu despertei o impossível e a vida respondeu com abundância. Eu despertei o impossível e tudo começou a se alinhar à minha vibração. Eu despertei o impossível e o tempo se tornou meu aliado. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu despertei o impossível
e o universo reconheceu minha voz. Eu despertei o impossível e o que eu buscava passou a me encontrar. Eu despertei o impossível e transformei limites em conquistas. Eu despertei o impossível e tudo passou a acontecer com propósito. Eu despertei o impossível e a prosperidade passou a fazer parte da minha vida. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu despertei o impossível e abri caminhos que estavam selados. Eu despertei o impossível e transformei pensamento em realidade. Eu despertei o impossível e a vida respondeu com abundância. Eu despertei o impossível e tudo começou a se alinhar à minha vibração. Eu despertei o impossível e o tempo se tornou meu aliado. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu despertei o impossível e o universo reconheceu minha voz. Eu despertei o impossível e o que eu buscava passou a me encontrar. Eu despertei o impossível e transformei limites em conquistas. Eu despertei o impossível e tudo passou a acontecer com propósito. Eu despertei o impossível e a prosperidade passou a fazer parte da minha vida. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu despertei o impossível e abri caminhos que estavam selados. Eu despertei o impossível e transformei pensamento em realidade. Eu despertei o impossível e a vida respondeu com abundância. Eu despertei o impossível e tudo começou a se alinhar à minha vibração. Eu despertei o impossível e o tempo se tornou meu aliado. Eu sinto muito.
Me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu despertei o impossível e o universo reconheceu minha voz. Eu despertei o impossível e o que eu buscava passou a me encontrar. Eu despertei o impossível e transformei limites em conquistas. Eu despertei o impossível e tudo passou a acontecer com propósito. Eu despertei o impossível e a prosperidade passou a fazer parte da minha vida. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu despertei o impossível e abri caminhos que estavam selados. Eu despertei o impossível e transformei pensamento em realidade. Eu despertei o impossível e a vida respondeu com abundância. Eu despertei o impossível e tudo começou a se alinhar à minha vibração. Eu despertei o impossível e o tempo se tornou meu aliado. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu despertei o impossível e o universo reconheceu minha voz. Eu despertei o impossível e o que eu buscava passou a me encontrar. Eu despertei o impossível e transformei limites em conquistas. Eu despertei o impossível e tudo passou a acontecer com propósito. Eu despertei o impossível e a prosperidade passou a fazer parte da minha vida. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu despertei o impossível e abri caminhos que estavam selados. Eu despertei o impossível e transformei pensamento em realidade. Eu despertei o impossível e a vida respondeu com abundância.
Eu despertei o impossível e tudo começou a se alinhar à minha vibração. Eu despertei o impossível e o tempo se tornou meu aliado. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu despertei o impossível e o universo reconheceu minha voz. Eu despertei o impossível e o que eu buscava passou a me encontrar. Eu despertei o impossível e transformei limites em conquistas. Eu despertei o impossível e tudo passou a acontecer com propósito. Eu despertei o impossível e a prosperidade passou a fazer parte da minha vida. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu despertei o impossível e abri caminhos que estavam selados. Eu despertei o impossível e transformei pensamento em realidade. Eu despertei o impossível e a vida respondeu com abundância. Eu despertei o impossível e tudo começou a se alinhar à minha vibração. Eu despertei o impossível e o tempo se tornou meu aliado. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu despertei o impossível e o universo reconheceu minha voz. Eu despertei o impossível e o que eu buscava passou a me encontrar. Eu despertei o impossível e transformei limites em conquistas. Eu despertei o impossível e tudo passou a acontecer com propósito. Eu despertei o impossível e a prosperidade passou a fazer parte da minha vida. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato.
Eu despertei o impossível e abri caminhos que estavam selados. Eu despertei o impossível e transformei pensamento em realidade. Eu despertei o impossível e a vida respondeu com abundância. Eu despertei o impossível e tudo começou a se alinhar à minha vibração. Eu despertei o impossível e o tempo se tornou meu aliado. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu despertei o impossível e o universo reconheceu minha voz. Eu despertei o impossível e o que eu buscava passou a me encontrar. Eu despertei o impossível e transformei limites em conquistas. Eu despertei o impossível e tudo passou a acontecer com propósito. Eu despertei o impossível e a prosperidade passou a fazer parte da minha vida. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu despertei o impossível e abri caminhos que estavam selados. Eu despertei o impossível e transformei pensamento em realidade. Eu despertei o impossível e a vida respondeu com abundância. Eu despertei o impossível e tudo começou a se alinhar à minha vibração. Eu despertei o impossível e o tempo se tornou meu aliado. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu despertei o impossível e o universo reconheceu minha voz. Eu despertei o impossível e o que eu buscava passou a me encontrar. Eu despertei o impossível e transformei limites em conquistas. Eu despertei o impossível e tudo passou a acontecer com propósito. Eu despertei o impossível e a prosperidade passou a fazer parte da minha vida. Eu sinto muito.
Me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu despertei o impossível e abri caminhos que estavam selados. Eu despertei o impossível e transformei pensamento em realidade. Eu despertei o impossível e a vida respondeu com abundância. Eu despertei o impossível e tudo começou a se alinhar à minha vibração. Eu despertei o impossível e o tempo se tornou meu aliado. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu despertei o impossível e o universo reconheceu minha voz. Eu despertei o impossível e o que eu buscava passou a me encontrar. Eu despertei o impossível e transformei limites em conquistas. Eu despertei o impossível e tudo passou a acontecer com propósito. Eu despertei o impossível e a prosperidade passou a fazer parte da minha vida. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu despertei o impossível e abri caminhos que estavam selados. Eu despertei o impossível e transformei pensamento em realidade. Eu despertei o impossível e a vida respondeu com abundância. Eu despertei o impossível e tudo começou a se alinhar à minha vibração. Eu despertei o impossível e o tempo se tornou meu aliado. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu despertei o impossível e o universo reconheceu minha voz. Eu despertei o impossível e o que eu buscava passou a me encontrar. Eu despertei o impossível e transformei limites em conquistas.
Eu despertei o impossível e tudo passou a acontecer com propósito. Eu despertei o impossível e a prosperidade passou a fazer parte da minha vida. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu despertei o impossível e abri caminhos que estavam selados. Eu despertei o impossível e transformei pensamento em realidade. Eu despertei o impossível e a vida respondeu com abundância. Eu despertei o impossível e tudo começou a se alinhar à minha vibração. Eu despertei o impossível e o tempo se tornou meu aliado. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu despertei o impossível e o universo reconheceu minha voz. Eu despertei o impossível e o que eu buscava passou a me encontrar. Eu despertei o impossível e transformei limites em conquistas. Eu despertei o impossível e tudo passou a acontecer com propósito. Eu despertei o impossível e a prosperidade passou a fazer parte da minha vida. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu despertei o impossível e abri caminhos que estavam selados. Eu despertei o impossível e transformei pensamento em realidade. Eu despertei o impossível e a vida respondeu com abundância. Eu despertei o impossível e tudo começou a se alinhar à minha vibração. Eu despertei o impossível e o tempo se tornou meu aliado. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu despertei o impossível
e o universo reconheceu minha voz. Eu despertei o impossível e o que eu buscava passou a me encontrar. Eu despertei o impossível e transformei limites em conquistas. Eu despertei o impossível e tudo passou a acontecer com propósito. Eu despertei o impossível e a prosperidade passou a fazer parte da minha vida. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu despertei o impossível e abri caminhos que estavam selados. Eu despertei o impossível e transformei pensamento em realidade. Eu despertei o impossível e a vida respondeu com abundância. Eu despertei o impossível e tudo começou a se alinhar à minha vibração. Eu despertei o impossível e o tempo se tornou meu aliado. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu despertei o impossível e o universo reconheceu minha voz. Eu despertei o impossível e o que eu buscava passou a me encontrar. Eu despertei o impossível e transformei limites em conquistas. Eu despertei o impossível e tudo passou a acontecer com propósito. Eu despertei o impossível e a prosperidade passou a fazer parte da minha vida. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu despertei o impossível e abri caminhos que estavam selados. Eu despertei o impossível e transformei pensamento em realidade. Eu despertei o impossível e a vida respondeu com abundância. Eu despertei o impossível e tudo começou a se alinhar à minha vibração. Eu despertei o impossível e o tempo se tornou meu aliado. Eu sinto muito,
me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu despertei o impossível e o universo reconheceu minha voz. Eu despertei o impossível e o que eu buscava passou a me encontrar. Eu despertei o impossível e transformei limites em conquistas. Eu despertei o impossível e tudo passou a acontecer com propósito. Eu despertei o impossível e a prosperidade passou a fazer parte da minha vida. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu despertei o impossível e abri caminhos que estavam selados. Eu despertei o impossível e transformei pensamento em realidade. Eu despertei o impossível e a vida respondeu com abundância. Eu despertei o impossível e tudo começou a se alinhar à minha vibração. Eu despertei o impossível e o tempo se tornou meu aliado. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu despertei o impossível e o universo reconheceu minha voz. Eu despertei o impossível e o que eu buscava passou a me encontrar. Eu despertei o impossível e transformei limites em conquistas. Eu despertei o impossível e tudo passou a acontecer com propósito. Eu despertei o impossível e a prosperidade passou a fazer parte da minha vida. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu despertei o impossível e abri caminhos que estavam selados. Eu despertei o impossível e transformei pensamento em realidade. Eu despertei o impossível e a vida respondeu com abundância.
Eu despertei o impossível e tudo começou a se alinhar à minha vibração. Eu despertei o impossível e o tempo se tornou meu aliado. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu despertei o impossível e o universo reconheceu minha voz. Eu despertei o impossível e o que eu buscava passou a me encontrar. Eu despertei o impossível e transformei limites em conquistas. Eu despertei o impossível e tudo passou a acontecer com propósito. Eu despertei o impossível e a prosperidade passou a fazer parte da minha vida. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu despertei o impossível e abri caminhos que estavam selados. Eu despertei o impossível e transformei pensamento em realidade. Eu despertei o impossível e a vida respondeu com abundância. Eu despertei o impossível e tudo começou a se alinhar à minha vibração. Eu despertei o impossível e o tempo se tornou meu aliado. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu despertei o impossível e o universo reconheceu minha voz. Eu despertei o impossível e o que eu buscava passou a me encontrar. Eu despertei o impossível e transformei limites em conquistas. Eu despertei o impossível e tudo passou a acontecer com propósito. Eu despertei o impossível e a prosperidade passou a fazer parte da minha vida. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.